Os novos fornos cozinham 2 vezes mais rápido que a fornalha tradicional, porém também consomem 2 vezes mais combustível. E a fogueira, no caso, assa alimentos mais lentamente, porém com a vantagem de não gastar combustível. Colocando água acima da fogueira ou do lado, ela escorre em torno, porém não apaga o fogo. Apenas se colocar água diretamente no SQM dela, ou também jogar uma pote com água. E se você destruir a fogueira, vai apagar também e vai dropar carvão.